E aí galera, voltei. Só queria pedir para vocês considerarem tudo que eu falei do Predator para esse modelo que eu vim mostrar para vocês agora, que eu prometi, que é o UFO. Sobre qualidade, pesquisas, testes, foi o mesmo processo, eles saíram juntos, a ideia foi automática de todos. Eu aperfeiçoei também o modelo do primo gringo dele para fazer esse aqui totalmente nacional para vocês, porque o nosso barro é melhor que o deles. Tem gente que veio me falar o seguinte, que eu lembrei agora. Pô, mas você é de barro, os gringos são de cerâmica e tudo mais. Então, só uma pesquisadinha. Da onde vem a cerâmica? A cerâmica é o processo de qual fator aquecido, qual matéria-prima aquecida? O barro aquecido vira a cerâmica. Então fala, pô, rocha de barro. Não, ele não tá pintado. Vocês verem, o barro é o branco. Sabe, o barro branco, que vocês veem rocha normal, rocha chinês e tudo mais. Ah, mas é branquinho por dentro e tal. Isso é o barro também, só que é uma cerâmica branca, diferente. Esse barro aqui dura mais do que o outro, entendeu? Esse barro nacional dura mais que o outro. Vamos lá, aperfeiçoei ele também, fiz ele com as minhas características, que eu pensei de diâmetro, ângulo, profundidade e as janelas antitrava. Tá vendo? São muito maiores, mais espaçadas do que o primo dele gringo. E outra coisa que eu melhorei nele, o povo, porque o primo dele, gringo, eu não consigo fumar tudo, porque sempre eu vou estar sendo carvão, controlo o calor e tudo mais, e sempre sobra muito fumo e aquele gosto de queimado. Você fazer um rocha que vai proporcionar isso pra gente? Não. Calculei, fiz, estudei, fiz testes, tinha os modelos aqui, os modelos saíram mais bizarros, saíram mais legais, e cheguei a esse final. Então, a diferença do meu para o outro está só na angulação, só na inclinação que tem da parede do roche para a profundidade dele. Por quê? Você vai conseguir ter uma seção totalmente duradoura, totalmente extensa, você consegue usar até 3 sets de coconada de 3, entendeu? Se você deixar com o abafador um tempo considerável, controlar bem o carvão, você consegue com um carvãozinho ridículo de pequeno. Vídeo a minha review com argila egípcio, que eu fiz a Premium Argiles, uma sessão com muita fumaça e muita coisa. Eu tava com dois pedaços de coconara de 1,5 cm cada um, por 1,5 cm. Meio bizarro, mas foram todos os testes que a gente fez e conseguiu chegar nisso. Vamos lá. Vou mostrar as cores pra você, porque não tem muito o que falar, né? O vermelho, tem os detalhes brancos e tal. A pintura, o meu artesão se inspirou nas fotos que ele viu dos primos gringos, mas ele vai dar uma mudada. Tem um branco, que o branco sai um pouquinho mais baixo, mas era protótipo. Tenho aquilo que ele fez pra mim também, ó, o pequeno, que é igual o Predator. Tá vendo? Rosa e branco, vermelho, sei lá, whatever. Tá pingando porque estavam na água todos. Tenho aqui o duas caras, que vai fazer de várias cores duas caras. Eu achei muito legal, bem diferente, bem interessante, ó. Vocês conseguem ver, ó? Branco e azul, branco e vermelho, ele vai misturar lá, vai ver o que ele faz. E o que eu acho mais bonito, que eu pedi para ele fazer em grande escala, mesmo não vender, eu pego pra mim, que é o napolitano, digamos assim, né? Sabe o sorvete napolitano? Olha aqui, ó. Ele é o rosa, creme, marrom, e aqui é uma mistura dos três. Eu achei muito bonita essa peça, a cor que ele fez, a criatividade dele ficou muito bonita. Acho que no vídeo vocês não vão conseguir ter ideia da beleza dela. Outra coisa que eu lembrei aqui, o pessoal não conhece também o primo gringo dele, conhece mais o Predator, que é mais popular. Falou assim, mas porra, Mukai, pra que esse negócio aqui vai ficar 45 graus o carvão? Vai ficar 45 graus o carvão. Tudo isso para que o alumínio não tenha contato direto com o fumo. Para que realmente você cozinhe o fumo dentro desse roche, dessa peça. E com isso vai te proporcionar, além de uma seção mais duradoura, sem grandes chances de queimar o fumo, claro, se esquecer o carvão lá e foda-se a vida, vai queimar, lógico. Mas você consegue ter um controle muito mais fácil. Você pode jogar com o abafador um tempo ali, ó, e pá, fumar, virar o carvão e continuar, tranquilo, porque não vai ter contato direto. Outra coisa também que esse roche proporciona, por ele ter as janelas maiores e o pino ser mais alto do que o corpo dele,
O fluxo dele. O fluxo dele, assim como o Predator, só que claro, isso aqui mais, é muito grande, é muito fácil de puxar. Vem muita mais fumaça e... Mais fumaça não. Vem muita mais pressão, mais vazão de ar pra você conseguir ter uma puxada totalmente leve. Ele chegou a melhorar até uma grilha chinês que a gente fez o teste, a abóbora. Ficou perfeito, ficou muito bom. Uma mangueirinha assim, não era uma fence, não era uma nabra, era uma mangueira relativamente normal, tipo a do Egipto, do Cadu, da Primark Gears, e ficou bom. Ficou bom, cara. Claro que a grilha não ajudou, mas se tivesse uma grilha melhor, um egípciozinho, pô, ficou muito bom. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. A minha intenção realmente é fazer uma coisa boa aqui no Brasil, disponibilizar pra vocês. A princípio, eu não vou vender esses rochas, não vai ser meu. Eu tô contando com o investimento das lojas que estão ajudando a patrocinar isso. Fechando pedido com elas. Algumas lojas fecharam pedido comigo. Dentro de 20, 25 dias vão chegar pra eles os rochas. Tem bastante roche. Tem loja com site, tem loja sem site, tem loja que vai fazer site. Então, galera, fica tranquilo que você vai ter o seu roche. Quem quiser comprar atacado comigo também, me dá um toque, pergunta pra mim, dá um, sei lá, me manda um IP, me manda um inbox, te dá um jeito. Mas, só pra vocês terem ciência, vai ser bem mais barato que você importar um roche com material melhor, igual, até superior ao primo gringo deles. E o principal, fácil acesso no Brasil. Ele é feito à mão. Meu artesão faz um por um manualmente. Então, por isso que demora um pouco mais para ficar pronto. Não é igual o chinês que põe uma forma, o barro lá dentro, põe pra sair e acabou. Não. Ele faz um a um. Na mão mesmo, rodando, pisando no motorzinho, no barro e moldando o roche. Então, galera, o preço fica um pouco mais elevado por isso. Você não vai pagar, digamos que R$25, como você paga no funil chinês. Tipo, esse daqui. Até porque a minha intenção é fazer um produto que não tem no Brasil. Produto que você tenha que importar pra ter e hoje em dia você não precisa mais, entendeu? Você não vai pagar R$25, mas você vai pagar um preço um pouquinho só maior que isso. Eu acho que compensa, né? Não vai pagar taxa, material é melhor. Se você quebrar, você consegue comprar outro tão rápido quanto. É um roche bom. Pô. É isso aí, galera. Do fundo do meu coração, espero que vocês tenham gostado. Eu fiz esse roche pensando no mercado brasileiro. Não estou visando financeiramente, até porque já tive um furo muito grande financeiramente. Não vou ter retorno. Eu falo, não sei se vou ter retorno, mas não vou ter retorno. Eu quero disponibilizar os roches. Pô, é isso aí, galera. Como todo mundo com boca boa, sem importar mais roche. E UFO também, só para lembrar que o UFO, o nome, se tiver um pouquinho assim de curiosidade, joga no Google. O que significa o nome do primo gringo dele, o que significa UFO. Aí vocês vão ver também a brincadeira. Beleza? Realmente espero que vocês tenham gostado. Bora comentar. Espero que tenham sanado as dúvidas. É isso aí, galera. Um abraço. Valeu.